Olha aonde que a gente tá. Tudo que você está olhando são carros de doação que as pessoas doam para abater no seu imposto de renda. É época de imposto de renda e tudo que você está vendo são carro velho, mas para quem gosta, meu irmão, é top demais. E aí galera, como vocês estão? Tudo tranquilo? Eu sou o Rodrigo Veronese, bem-vindo a mais um vlog do Rodrigão. Nós estamos aqui aonde, ó? No cemitério de carro, Help Hands of America, aqui em Massachusetts, pessoal. Um lugar onde Rodrigão foi a primeira pessoa a gravar vídeo e esse lugar hoje é o mais famoso de todos. Não, hoje posso falar pra vocês que não tem carro tão barato assim. E pra ser bem sincero, é um lugar que eu não recomendo mais vocês virem. Com o decorrer do vídeo eu vou explicar pra vocês, mas antes disso acontecer, eu preciso o quê? Que você se inscreva aqui no canal, se você é novo, nos dê essa chance. E eu moro aqui em Massachusetts, moro lá em Orlando. E eu tô sempre mostrando pra vocês as diquinhas mais baratas que existe lá no pobre nos Estados Unidos. Porque negócio dessas coisas, né? Então me dê essa chance, se inscreva aqui nesse canal. Um comentário que eu vou ler o teu comentário, vou responder o teu comentário. E se você quer ver mais vídeos assim nesse naipe, comentar, se inscrever e dar o like é de graça, não custa nada. Tá vendo, pessoal? Aqui é o pátio onde você deixa o seu carro. E essa aqui é a porta de entrada. É só entrar sem dar satisfação pra ninguém que você vai cair direto lá no pátio. Pessoal, 2.850. Isso daqui é dentro da cabine que eu falei pra vocês. Quando vocês querem pegar a chave do carro, olha aí. Tá vendo? Essa cabine aqui, ó, tem a moto. Tem algumas peças velhas também. Tá vendo? Pneu. Algumas coisas não compensam, pessoal. Mas olha aí, posso, se você quiser fazer o test drive no carro, você vem com a numeração, deixa a sua carteira ali e pega a chave do carro. Aí se tiver algum problema no carro, eles vão informar pra você no caderno deles lá. Tá vendo? Aqui 2.850, que eu tô achando cara pra caramba. 750 cilindrada, 1.200 original, milhas. Nossa, 1.200 milhas só, tá zerada a moto. É 2002. 2002, né? Zerada, mas 1.200 milhas, pô. Zero, o cara tá não... caro, sim. É, por isso tá caro mesmo, o cara não andou nada. Olha isso, inteira. Olha aí, meu parceiro. Nossa, tá aqui, tá bonitinha pra caramba. Olha isso aqui, 4x4, ó. 4.250. Pô, cara, 4x4, que top, velho. Olha, bancão de couro por dentro. Ó, rodinha preta. É bom pra ter umas ideias pra nós fazer na criança. Ela tá fechada, lógico, né? Mas ela tá linda por dentro, ó, painelzão de madeira. Deixa eu ver atrás. Ó, 328i. O BMW é bonito, BMW e Mercedes, cara. Essa tá linda. Se liga. Ó, como é que ela é por dentro, parça? Linda, linda, linda. Vamos voltar pra nossa realidade. Olha aqui que bonitinha, cara. E olha isso, 950. Deixa eu ver como tá por dentro. Ó, bonitinha, cara. Tá bonitinha pra caramba. Tudo automaticzinha também. Ó, tá bonitinha, pessoal. Olha só, pô, 950 pila também. Você compra, se der problema, fazer o quê? Joga no lixo. Olha, olha isso aqui, pessoal, ó. $750. É uma Chrysler. Deixa eu mudar até a tela pra vocês. A lente, quer dizer. Já tem um podrezinho aqui de nada. Vamos ver por dentro. Olha só por dentro. Pelo jeito era um tiozinho que gosta desse bagulho. Nossa, vai ter que ver essas bolinhas, velho. Eu vi essas bolinhas no Brasil só. Grande pra caramba. Não tá tão ruim também não, né? Não exagera. Olha só. Bonitinha, automática, ar-condicionado, completa, como sempre. Não tá com cheiro muito ruim, assim. Essa aqui é uma Town Country, da Chrysler. Aí, ó. Tá vendo? Não compensa, pessoal, de verdade, você comprar pra arrumar esses carros pra vender, cara. Não compensa de verdade, porque esses carros já são baratos aqui. E uma coisa que eles não dão valor aqui é carro, cara. Então, se você tá pensando em ostentar com algum carro aí, você está muito enganado. Opa, carrinho bom aqui, ó, que já foi vendido, ó. Esse carrinho aqui é bom, cara. 950. Foi vendido, ó. Deixa eu ver que carro que é. Não vou nem abrir, porque o dono já, com certeza, já fechou. Foi vendido um Accord, ó. V6. Deixa eu ver como está a lateral dele. Tá ruim, não. A outra 4 aqui, ó. Cheio de Audi, bicho. Ó o Civic aqui, ó. Não, dá, é bom pra caramba, tá ligado? Tá fechado, também foi vendido.
2.950 foi vendido. É isso mesmo. Todo mundo compra esse carro aqui, cara. Olha isso. Ó, meu irmão, se liga nesse Nissan aqui, 550. Deixa eu ver aqui como é que tá por dentro do bagulho. É, rapaziada, esse carro aqui geralmente o povo... Eu não sei, cara, pra higienizar um carro de marola assim, cara, vai um ano, tá ligado? Porque o cheiro é muito forte, pra quem não gosta do bagulho, feio. Nada contra, mas pra quem não gosta, olha isso. Bancão de couro, tal, tudo. Deixa eu ver atrás da criança. É um Altima da Nissan. Vou fechar mais esse negócio aqui, velho. Deixa eu fechar mais. 550. Olha aí, pessoal. Pra turbinar a criança, hein? Pra brincar com ela. Ó. Mano, parece até mentira, né? $750. Esse aqui não tá com motor zoado, nada. Deixa eu ver aqui. Nossa, que cheiro porcaria, velho. Ó. Tá aberto aqui. Deixa eu ver como tá por dentro aqui. Nossa, velho. Que cheiro do caramba, mano. Esse carro aqui parece que foi até... levado pra enchente, cara. Meu Deus, cara. Vontade de vomitar. De verdade, cara. Olha isso. Teto solar e tal, tudo. Mas não importa, né? Pra quem não tem dinheiro, anda com ele. Caramba. Esse aqui é uma... sei lá o nome do bagulho. Deixa eu mudar a câmera aqui. Olha isso. Caramba, tá inteiro, cara. Tá inteiraço, mano. Deixa eu ver aqui. 750. Inteiraço, cara, ó. Tá sujo pra caramba. E o cheiro, cara, tá insuportável, de verdade. Você não consegue ficar nem próximo ali do bagulho, mano. Olha isso, tá bonitona, cara. $250. $250. Não sei que carro que é esse, Jaguar, sei lá. Caramba, cara, 250. Dá vontade de comprar todos esses carros velhos aqui, cara. Olha isso. Ó, é Jaguar mesmo, não é? Nem sei, mano. Ó, que bonito, cara. Pô, para 250 tá bom demais, cara. Ah, tá amassado aqui. Pega nada, né? Bate o martelinho aí. Já era. A porta tá fechando, isso que importa. Todo sujo por dentro. Nossa, mano, o cheiro tá insuportável. Jesus amado, cara. Ó, esse daqui, ó. Nem sei que carro que é esse, cara. 3.0. É Jaguar mesmo. Aí, é Jaguar, ó. Tá vendo? Ó, deixa eu mudar a tela de novo. Deixa eu ver aqui. Olha, o pneu tá zerado, parça. Zerado. Pneu e roda. Vamos ver aqui. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Tá vendo? Esse aqui tá 450, mas ele tá com motor zoado. Ó. Transmissão com problema. Tá vendo? Tem problema na transmissão, mas não interessa. 450. Pra quem é mecânico, ó, compra ele já era. 1450. Vamos ver o que ele tem de errado. Aparentemente não tem nada de errado, senão não estaria especificando no vidro. Por dentro não tá ruim. Ele é automático? Automático. É assim, automático. Olha aí por dentro, tá bonito, não tá fedendo muito. Completinho também. Ó, o banco tudo pra lá e pra cá. Deixa eu ver atrás dele. Vamos ver atrás. Ó, cara, não tá feio não. 1450. Aqui tá 1.650 esse. Olha só. Deixa eu ver como que tá por dentro. Tá bonitinho também, ó. Tá vendo? Bonitaço, parça. Só tá zoadinho algumas coisas, né? Não quer perfeito um carro velho também, né? Olha isso. Deixa eu ver como que tá por trás dele. Aí, mano, tá bonito esse carro aqui, hein, velho. 1.650. Deixa eu ver a frente dele de novo, mais uma vez. Olha o carro que mais vende aqui, velho, ó, o Audi. E esse aqui tava bonito, cara. Vendido também, 2.450. Ó, que bonitão. Esse tá bonito, cara. Vamos ver atrás da criança. Ó, TSI. E esse tava bem bonito.